já peguei meu Life Strong aqui na mão, tô comendo a bananinha e vamos para o último dia de BRMX 2020. Último dia do Brasileiro de Motocross. Vou mostrar pra vocês, já cheguei meio atrasado. Pelo visto já rolou os treinos aí, o warm-up da MX1, acho que da MX2. Eu acho que agora deve estar rolando o warm-up da MXF. A Junior tá ali dentro do box. E, mano, vou deixando vocês aí, todo mundo ciente aí. Então, fiquem ligados. E é nóis. Tamo aqui já, indo pro pit. Tá rolando o warm-up da categoria MXF. Vou estar mostrando pra vocês aí de lá do pit, ó, a casinha do Gate, que todo mundo tem curiosidade de saber. Larissa, Paulinha, Tainá, Tatazinha, enfim, toda a galera da MXF. Então vai acompanhando aí, galera, que hoje vai ser um dia muito da hora. Armap da categoria MX Junior, treino de largada. Boa sorte. Boa sorte. Vai que vai.